pasto a proteção. A gente só fica doente porque se esquece da tal gratidão. Toda doença tem fonte na mente, mas essa é mortal. Esquece que a gente é pra sempre, a essência tá acima do bem e do mal. Mesmo que alguém não entenda, hoje viemos mostrar. 我们从大通公园走下来，然后发现楼下有个地下街。 终于又错过了，不用在楼上那边扇红，扇红。上次在北海道，在楼上人到不行，然后完全错过。然后现在我们要从九屋大通走到龙町。 Invoque a chama azul, trazendo a paz, tua proteção. A gente só fica doente porque se esquece da tal gratidão. Toda doença tem fonte na mente, mas essa é mortal. Esquece que a gente é pra sempre, a essência tá acima do bem e do mal. Mesmo que alguém não entenda, hoje viemos mostrar. A doença é a gente que inventa, e a gente é quem pode sanar. Mesmo que alguém não entenda, podemos regenerar. Pois sei que a corda arrebenta, só se a luz apagar. 来，我们一二三给他分数，一是不好吃，十分是好吃。预备，一二三，九分。哦，你八分哦，那平均8.5。GoPro 的第一段影片，我们要去哪？去名古城。走，出发。攻城略地。三大城之一，有。阿弟大城走，大阪城。是吗？不知道。 The show is there? Yes. Okay. Many people. Okay. Obrigado. Today, 天守阁没有开，可是等一下可以看到 Ninja. 没有啦，织田信长，四大天魔王是吗？天四大魔王，天王魔四大，我不知道名字。
你今天要吃的是这个食肠，食肠，然后原本就要吃了，然后恰好在不知道什么名古屋旁边的什么横丁遇到它，金的横丁，金的假的横丁，然后就看到这一只猪的招牌，然后就进来吃名古屋吃味噌炸猪排很有名的一间店，70年的老店。看得很想吃，感觉。那什么 ？Ice cream， 然后外面奶昔。哇哦，酷！哦，他加抹茶牛奶。抹茶牛奶哦，那只狗。哎呦喂，那只狗看起来好想吃哦，那个脸。我还是狗狗不能吃冰淇淋啊！这是女主人吃的超开心的。啊，